Ladies and gentlemen, referee Jacob Montalvo has called a stop to this contest at 3 minutes, 59 seconds of the very first round, declaring the winner by submission due to an arm bar, Andre Sergi Pavel Mooney. We're here with the winner, Andre Muniz. There's one thing to win, but to win by submission over Jacare Souza, that is wild. And you had said coming into this fight that you thought you had the grappling advantage. And we were saying in the commentary, that's a wild thing to say when you're talking about a multiple-time world champion like Jacare, but you proved your point tonight, sir. Uma coisa é ganhar do Jacare. Outra coisa é finalizar ele. A gente estava até falando que você falou que era melhor que ele no grappling, mas a gente achou isso meio espantoso. Mas você provou isso. É, primeiramente, eu quero agradecer a Deus, a todo mundo de Houston que veio aí nos assistir aqui hoje. Muito obrigado pela presença. O show só acontece por causa de vocês, então muito obrigado. É, não tem como falar do chão do Jacare, eu sou um fã dele, eu tenho foto com ele desde criança. Quando eu estreiei no UFC, estava fazendo card principal, meu total respeito a ele. Eu espero que ele recupere da lesão o mais rápido possível. É, hoje eu mostrei para o mundo, mais uma vez, que eu estou pronto para o UFC. Então, muito obrigado a todo mundo. E eu quero dizer que eu estou aí na organização. Eu quero o top 15. Eu quero chegar nas cabeças. Eu provei isso hoje. Eu mereço a oportunidade, Dana. First of all, I want to thank the public. We're here for you. You know, Jacare, I'm a fan of Jacare since I was a kid. You know, he's my idol. I hope he's good. And I want to tell the UFC I'm here to stay. I deserve a top 15 now. I'm here to stay. Now, the people in the audience couldn't hear it, but the people listening at home could. His arm broke with a very loud snap. You heard that, while, and then you immediately let go out of respect. Todo mundo escutou que o braço dele estalou. Você escutou isso e você largou imediatamente o sinal de respeito. É, na hora que eu escutei o braço estralando, ele fez um barulho, o juiz já interviu. Eu já soltei, né? É, não só por questão de respeito, porque eu venho do jiu-jitsu, eu sei que talvez ele não teria quebrado ainda, eu poderia machucar ele menos, né? Yeah, I heard it snap. I let go not only out of respect, I'm from jiu-jitsu and I knew that it could hurt even more, but I didn't let go. Bem, essa é uma posição que eu faço bastante na academia, essas transições de armlock, triângulo. E quando eu senti que o braço estava preso, eu não pensei duas vezes em sair para o armlock. E graças a Deus, deu tudo certo, eu saí com uma grande vitória hoje. Yeah, that's a position I do a lot at the school. I transitioned from there from the armbar triangle. When I saw that his arm was trapped, I went for it and I got the submission, thank God. Spectacular result, sir. Congratulations. Eu queria desejar essa vitória a todo o povo do norte de Minas, Montes Claros, a todo mundo que sofreu com o Covid, essa vitória para todo mundo, principalmente na minha cidade, Montes Claros. I want to dedicate this victory to all the people from Montes Claros, from Minas Gerais, who have suffered so much from the pandemic, from COVID. This is all for you. Andre Muniz, ladies and gentlemen.